Como que eu vou adivinhar um EAE de um EAA de um piano? Não, aqui não é. Calma. Não. Não, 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 não. Não, não, não. Não, não, não. Não, não, não. Não, errei. Calma. Não, errei. Ah, tá. Não, calma, antes eu vou achar a bateria. Ô, chat, eu tô bom hoje.